Oi, pessoal! Tudo bom com vocês? Espero que sim, que esteja tudo bem com vocês. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo deste canal! Se você chegou aqui agora pela primeira vez, ou então se você já assiste vídeos aqui e ainda não é inscrito, se inscreve agora aí, ó. Clica nesse nome aí, inscrever-se. Aproveita, deixa também o seu like, compartilha aí já com as pessoas que você gosta. Como eu sempre falo, compartilha no grupo da família. O vídeo de hoje é um vídeo que eu quase nunca faço, porque é muito difícil de gravar. Como vocês sabem, né? Tenho três crianças aqui. Arrume-se comigo. Sim, hoje à noite eu tenho uma confraternização pra ir. Não vou tão arrumada, né, gente? Porque eu não ando super arrumada no meu dia a dia. Porém, eu estou aqui, ó, com o cabelo precisando, como sempre, né, gente? Sempre precisando lavar, precisando fazer alguma coisa. Então, vou ajeitar o cabelo, né? Vou escolher a roupa que eu vou. E aí, resolvi gravar esse vídeo porque eu gosto desse tipo de vídeo. Então, vou gravar também. E eu gravo muito pouco. Só que hoje a Olivia tomou vacina, então ela tá um pouco chatinha. Não sei se eu vou conseguir. Mas se eu tô postando é porque provavelmente eu consegui. Se você tá vendo esse vídeo é porque eu consegui, né? Porque, ô, oh, glória, vou lavar meu cabelo. Eu tava sem shampoo e condicionador. Fui no mercado comprei o mais barato que tinha lá. Foi esse kit aqui, ó, da Scala Botânica Jaborandi. Tava R$ 12. Aí eu comprei esse kitzinho. Vou lavar o cabelo com ele. E comprei esse aqui pra finalizar, gente. Nunca mais eu tinha encontrado esse potão Scala de caju e murumuru. Eu amo, simplesmente amo muito como creme de pentear. Nossa, muito, muito mesmo. É um dos meus preferidos pra creme de pentear. E aí eu encontrei lá, tava R$ 8. Eu trouxe esse potão, vou finalizar meu cabelo com ele. O cronograma capilar da Sala Online, Maria Natureza. E hoje é dia de nutrição. Eu vou usar esse aqui, que é nutrição extraordinária. Murumuru e abacate. Olha só, gente, murumuru. Tá vendo? E eu vou finalizar com aquele outro, de caju e murumuru. Eu sou besta, gente. Eu sou besta. Se você chegou agora no canal, se acostume. Chegue, se aproxime, que você já vai se tornar de casa também. Já vai entender que eu tenho essas leseiras. Cabelo lavado. Lavei só com shampoo, né? Vocês sabem. O condicionador passa só depois da hidratação. Então eu só lavei só com shampoo. Tá aqui prontinho para passar o cremito. Vamos embora. Ai, gente, a Olivia tá dormindo ali. Para que ela não acorde, porque essa vacina é aquela de 4 meses que dá reação, né? Se ela acordar, ela vai ficar super chatinha. Aí eu colo e aí eu paro tudo que eu tô fazendo, porque ela é prioridade, né? Cabelo sem nada, só ele parece que tá seco, mas ele isso é um cabelo molhado. Eu acabei de sair do banheiro, só fiz botar a roupa e o meu cabelo é assim, tá vendo? Sem nada, nada, nada mesmo. Isso aqui é ele, sem nenhuma finalização, sem nenhum creme, volume total. E eu gosto desse creme aqui que eu vou finalizar com ele, que eu falei pra vocês, porque ele preserva o volume do meu cabelo. Eu não gosto de cabelo. Eu não gosto de creme que a gente usa e ele fica, tira o volume, sabe? Fica mais baixo, definição. Só pra escolher definição e volume, eu prefiro volume. Gosto muito desse creme por isso. E também ele é ralinho. Ele não é muito consistente. Eu gosto bastante de creme assim. Justamente por isso. Os cremes que são mais consistentes, os cremes de pentear, eles geralmente tendem a ficar mais o cabelo... Dá aquela impressão de gel, sabe? Mas efeito molhado e os cachos durinhos. Eu não gosto. Tem aqui, ó, na tampa... É muito cheiroso, gente. Eu amo esse cheiro. Pra eu finalizar, vou pegando da tampa. E vamos lá. Estou eu aqui. Meu cabelo já tá todo coisado. Não ficou legal. Eu não sei o que foi que aconteceu. Acho que é porque eu prendi ele logo. Eu amassei com aquele negócio. Não deu certo, não. Mas eu vou cuidar assim mesmo. Eu vou coisar ele aqui, essa pra dar volume. E pronto. Aí agora eu vou, tô meio atrasada já, colocar um pouquinho de base. Eu não me maquio, gente, eu não, normalmente eu não uso maquiagem, não uso nada, eu não sei fazer nada disso, então ignora, tá? Você que sabe se maquiar aí, ignora, ignora. Meu Deus, que é isso, meu Deus? Faça assim, gente, não sei não, botar... Que é isso?
passando, passei muita. Aí eu vou botar o pó. Foi isso, meu Deus do céu. Eu acho que você que sabe se maquiar assistindo um vídeo desse, o barulho de ventilador ligado. Mas eu vou dizer uma coisa a você. Você quer que eu melhore? Não, Jorge. Deixa o like. Meu Deus! Não, e eu comprei a esponjinha pra aplicar melhor, pra não sei o que, não sei o que. Não, espalhando com a mão. Gente, o que é isso? Eu tô olhando pra lá porque eu tô me olhando, certo? Meu Deus! O barulho do ventilador fica parecendo que tá chovendo. Olha, tem até no cabelo. Ajeitar a sobrancelha com esse lápis quebrado. Eu não vou fazer a ponta agora, não. Só me arrumo atrasada. Impressionante. Terminei a lasanha agora. Coloquei no forno. Enquanto eu venho terminar aqui, vida real. Meu Deus. Tem salvação isso, tem? Gostou, gente, essa sobrancelha? Né? Vê se eu passo um rímelzinho. Só pra tirar esse branco da base, porque ficou o branco no olho, né? No cílio. Eita, eu não sei nem passar isso, gente. Olha que burro. Lula! Jace, vem ver o que eu fiz. Misericórdia. Não, eu borrei aqui. Não, já consertou. Menos mal. Eu sujei os cílios com a base, eu tenho que passar, porque senão fica toda branca. Ai, já passei, você fica... Gente, o que foi isso que eu fiz, hein? A pior coisa é você atrasar e fazer errado ainda as coisas. Porque você se atrasa mais. É melhor quando tivesse feito maquiagem, tivesse feito nada. Ah, meu Deus do céu. Eu tô piorando aqui. Gente, olha só isso. Eu não sei pra que isso. Se vai sair de máscara. Ele sempre... Vocês têm cada ideia fazer isso pra sair de máscara. Mas eu não faço isso sempre, não. Um pouquinho aqui na olheira. Rafaela acordou. Acorda chorando. Mas ficou da minha cor? Eu nem passei nada aqui. Agora o pó, ele é mais escuro que a minha pele. Então o pó, ele vai dar um tapeio, né? Uma disfarçada nessa coisa horrível que eu fiz. Vai dar certo. Vai dar certo, gente. Eu vou passar uma coisinha nessa boca. Pra não ficar... Gente, sei pra que eu inventei isso hoje. A máscara vai ocupar metade da minha cara. E eu preocupada com isso. Oh, meu Deus. E a leseira. Já sabe, né? O batom. É o blush. Só que eu não vou passar muito não, porque suja a máscara. Pior, arrume-se comigo que você já viu. Mas deixa o like, tá bom? Deixa o like. Depois você vê a evolução. Tem vários desses no canal. Horrível. Sempre foi do mesmo jeito. Eu nem sei. Nem sei passar batom. Eu não vou assim, não. Eu vou tirar o excesso. É só pra minha boca não ficar branca. Eu gosto pra gravar vídeo, porque dá uma clareada. Tá muito branca aqui. Gente, eu não tô tão horrível, né? Agora eu acho que melhorou mais. Vou tirar o excesso aqui. Agora o cabelo, ó. Tem que colocar bem assim. Pra esse lado, pra ele ficar. E aí, o que vocês me dizem? Agora eu vou trocar de roupa. Eu escolhi um vestido. Só lembrei do meme, o vestido, cabelo solto de prancha, a bota. Não tem um meme assim, né? Ó, aquele vestido que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas aleatórias, ó. Está aqui ele. Vou vestir ele. E vou. E já volto, certo? Estou pronta. Eu acho que não vai dar pra vocês verem o vestido inteiro. Vou até abaixar aqui assim, ó. Olha aí, minha pessoal, como estou. Tcharam.
Eu vou amarrar isso aqui, gente, que eu vou estar com a Lívia. Mas, ó, sim, falta mostrar a sandália, né? A sandália daqui, ó. Rasteirinha. Top, confortável. E é isso, gente. Foi isso. Agora eu vou sair, que eu já estou super atrasada. Agradeço você ter assistido esse vídeo. Ficou meio louco, mas eu acho que eu vou postar assim mesmo. Se você tá assistindo porque eu postei, né? Deixa o like, se inscreve no canal. Compartilha o vídeo aí com quem gosta desse estilo de vídeo. E me deem dicas. Escrevam aqui nos comentários dicas de como eu deveria fazer, como você gosta dos vídeos, esse estilo de vídeo, o que, que pode melhorar. Eu aceito críticas construtivas, tá bom? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!